Kondo-san. Era uma vez 3 porquinhos que moravam numa pequena casa na floresta. Eram Honk, Ponk e Mink. Viviam com sua amada mamãe. Honk era muito preguiçoso. Ponk era muito despreocupado. E Mink, o menor dos 3, era esperto e muito corajoso. Ele era como o chefe da casa. Sempre que tinha um problema, sua mãe sempre resolvia com a ajuda de Mink. Os outros não faziam nada para ajudar. Apesar dos 3 irmãos serem tão diferentes, eles realmente se amavam. No tempo livre, depois de comer e dormir, eles sempre brincavam de esconde-esconde na floresta. 3, 4, 5... Honk e Ponk sempre cochilavam no lugar em que estavam escondidos. E toda vez que Mink os encontrava, tinha que acordá-los para continuar com a brincadeira. Mas Mink não tinha outra opção, além de aceitar seus irmãos como eles eram. Eu sou sempre o que procura. Não é justo. Eu estou cansado de procurar vocês. Me deixe dormir um pouquinho mais. Ele vai passar o dia todo procurando por mim. Crianças, não vão muito longe de casa. Vocês sabem que a floresta é perigosa, cheia de lobos famintos. Honk e Ponk esperavam que sua mãe fizesse tudo por eles. Mink, no entanto, sempre ajudou sua mãe. Um dia, ele a chamou para conversar. Mamãe, isso não pode continuar assim. É sempre a senhora que vai pegar lenha na floresta, mesmo depois de cozinhar para nós o dia inteiro. Acho que meus irmãos e eu deveríamos sair e aprender a cuidar de nós mesmos. Não seja ridículo, Mink. Vocês são meus filhos. Já estou acostumada. Claro, mamãe, mas meus irmãos devem aprender a ter responsabilidade. Vai ser bom para eles também. Então, o que me diz? Você está certo, Mink. Vamos conversar com seus irmãos amanhã e colocar isso em ação. Eu guardei um pouco de dinheiro. Vou dividir entre todos vocês. Todos poderão construir a sua própria casa. Vamos ver como vai ser. Mesmo que os irmãos de Mink não tenham gostado da ideia, todos os 3 porquinhos, com sacos nas mãos, partiram no dia seguinte para começar suas novas vidas. Estavam muito animados e se despediram da mamãe na porta. Mamãe, eu sinto muito por ter chateado você e por ter sido tão preguiçoso. Adeus. Mãe, eu nunca escutei nada do que você me disse e sempre te aborrecia. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. De agora em diante, lembrarei de tudo que me disse. Adeus, mãe. Mamãe, não fique triste por eu estar partindo. Depois que eu terminar a minha casa, eu volto para buscar a senhora. Se cuide. A mãe deles estava preocupada de que algo ruim acontecesse na floresta. Cuidem-se, minhas crianças. Mandem notícias quando puderem e tenham cuidado com o lobo mau. Os 3 porquinhos caminharam por um tempo e finalmente escolheram o local para suas novas casas. Era muito longe de onde moravam. Mink especialmente queria que fosse assim. Ele não confiava em seus irmãos. Achava que eles deveriam aprender a cuidar de si mesmos e não correr para a casa da mãe no primeiro problema que tivessem. Honk foi o primeiro que encontrou um lugar para sua casa. Ele era preguiçoso e acabou escolhendo a opção mais fácil. Eu farei minha casa de feno. E terei minha cama de feno e ficarei quentinho no inverno. Eu não vou ter que trabalhar tanto e ainda vai me sobrar algum dinheiro, porque uma casa de feno é barata e fácil de se construir. Ponk seguiu pelo mesmo caminho. Eu vou fazer a minha casa de madeira e vou pintá-la para ficar bonita. Essa é uma ótima opção. E se eu alugar um quarto, talvez eu não precisarei trabalhar muito. Eu acho que será fácil fazer uma casa de madeira. Irmãos, estão malucos? Como podem fazer uma casa de feno e madeira? Estão escolhendo o caminho mais fácil. Se eu fosse vocês, pensaria melhor. Olha, cuida da sua vida, seu baixinho. Ele está nos dizendo o que fazer, seu porquinho nanico. Os 3 porquinhos construíram suas casas perto um do outro. Honk construiu sua casa de feno em algumas horas.
Até já podia dormir em sua cama de feno. Ponky construiu uma casa de madeira logo depois com o material que havia comprado. Ah, está pronta. Esta casa está de bom tamanho para mim. Eu tendo um teto sobre a minha cabeça, não precisarei de mais nada. Minky construiu sua casa de tijolos. Primeiro, ele carregou os tijolos e cavou um grande alicerce. Depois, nos dias seguintes, construiu uma casa formidável, com 4 cômodos e uma lareira, de tijolos e cimento. Eu vou ajudar as pessoas idosas e também cuidar do jardim deles. Vou ao mercado para eles e desta forma eu posso ser útil para todos. E como pagamento podem me dar comida e um pouco de dinheiro. Não demorou muito para que o lobo mau da floresta sentisse o cheiro dos 3 porquinhos. Primeiro, ele foi até a porta de Honk. Vizinho, meu caro vizinho, seja bem-vindo. Posso entrar para nos conhecermos? Eu moro aqui pertinho. Esta deve ser a voz do lobo que a mamãe nos alertou. Até onde sei, não tenho vizinhos por perto. Eu sei quem você é o lobo mau. Eu não vou abrir a porta. O lobo ficou muito bravo. Saia daí agora. Eu tenho um pulmão muito forte. Eu vou soprar, soprar e vou derrubar sua casa. Não, minha casa é muito forte. Não vai derrubar. O lobo mau deu um passo para trás, respirou fundo e então soprou a casa com toda a sua força. A casa de feno se desmanchou completamente. Honk conseguiu escapar e correu direto para a casa de Minky. Minky, o lobo mau, bateu na minha porta e destruiu minha casa. Vim correndo pra cá. Acho que ele está indo pra casa do Ponky agora. Depressa, abre a porta. Essa não! Vamos ligar para ele agora mesmo! Alô, Ponky, saia de casa agora mesmo! O lobo está indo até aí! Alô? Minky, é você? Ah, você está exagerando. Minha casa é sólida. Não tem como o lobo entrar aqui. Realmente, o lobo, que não conseguiu pegar Honk, estava indo direto para a casa de Ponky. Yuhu! Alguém em casa? Porquinho, eu trouxe um presente do seu irmãozinho. Abra a porta e me deixe entrar para conversarmos um pouco. Ele está sempre cansado demais para me comprar um presente. Mesmo assim, meus irmãos me ligaram para avisar que você estava vindo, seu lobo bobão, e eu não vou abrir a porta. Vá embora agora mesmo. Então você não vai abrir. Tudo bem. Eu tenho um pulmão muito forte. Eu vou soprar e vou derrubar a sua casa. Conhecendo a sua própria força, o lobo traiçoeiro chutou a casa algumas vezes. Então, ele respirou fundo e, com um sopro, derrubou a casa. Ponky conseguiu escapar e chegar à casa de Minky. Por favor, Minky, rápido! Abre a porta agora! O lobo vai me pegar! Minky abriu a porta para seu irmão. Eles estavam com muito medo. Os 3 irmãos sentaram-se e começaram a pensar. Acho que agora é sua vez, Minky. Ele virá aqui com certeza. Sim, eu também acho. Temos que dar um jeito de nos livrar desse lobo de uma vez por todas. Mas como? Os 3 porquinhos rapidamente pensaram Irmãos, o em que um acharam? plano Ideia. e esperaram Certeza pelo disso? lobo. Então vamos. Quando o lobo chegou à casa de Minky, ele gritou. Eu sei que vocês 3 estão aí dentro. Saiam agora. Ou eu vou assoprar, até derrubar essa casa de vocês. E então, o que você está esperando? Derrube a casa se puder. Vá embora e nos deixe em paz. O lobo, furioso, começou a chutar a porta. Havia 3 trancas na porta. Mas mesmo assim, os 3 porquinhos tremiam de medo e abraçavam um ao outro enquanto vigiavam a porta. O lobo chutou, bateu e soprou, mas não conseguiu derrubar a casa de Minky. De repente, o lobo mau teve uma ideia. Tentar entrar na casa pela chaminé. Foi até o telhado com a ajuda de uma escada.
Conseguiu se espremer na chaminé e entrou. Mas os 3 porquinhos já estavam esperando por ele. Imediatamente acenderam o fogo da lareira e assistiram o que estava para acontecer. Como o lobo não tinha visto a fumaça, não imaginava que a lareira estava acesa. Quando chegou ao fundo da chaminé, caiu direto no fogo. E da mesma forma que entrou, saiu feito um jato pela chaminé. Socorro! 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 Não precisamos mais temer o lobo. Ele nunca mais voltará. Agora, nós temos que buscar a nossa mãe. Minha casa é muito grande e há um quarto para cada um de nós. Eu sinto muita falta dela. Vocês não sentem? Isso é demais. Eu não serei preguiçoso nunca mais. De agora em diante, eu vou cuidar das compras. Eu também sinto falta. E eu vou cuidar do canteiro a partir de agora. Eu vou cultivar frutas e legumes para ajudar a nossa mãe. Sim, todos devemos ajudar a nossa mãe fazendo tarefas para ela poder descansar. E podemos ajudar os outros vizinhos também. Assim, Honk e Ponk mudaram muito. Perceberam o quanto Mink era inteligente. Com esse desfecho maravilhoso, levaram a mãe para morar com eles e viveram felizes para sempre. Era uma vez, há muito, muito tempo, um rei que vivia em um reino muito distante. Este rei tinha 12 filhas. Todas as suas filhas eram incrivelmente bonitas. O rei não as deixava sair do palácio. Só permitia que elas passeassem pelos jardins. E desta forma, o rei e suas filhas viviam. Certa manhã, enquanto estavam sentados à mesa para o café, o rei notou que os sapatos de suas filhas estavam gastos. Embora não tivesse entendido o motivo para isso, ele ordenou aos seus servos que comprassem novos sapatos para suas 12 filhas. Desde então, todos os dias no café da manhã, o rei espiava os sapatos de suas filhas e ainda estavam gastos e sujos. O rei não conseguia entender o que estava acontecendo, apesar das portas serem trancadas à noite. O grande mistério dos sapatos continuava. Para resolver isso, o rei fez um plano muito inteligente. Soldados, espalhe a notícia pelo país. Quem conseguir resolver esse mistério se casará com uma das minhas filhas e virará rei quando eu morrer. Mas os interessados terão apenas 3 dias para descobrir por que os sapatos das minhas filhas estão sempre sujos e gastos. No entanto, se não conseguirem descobrir, serão jogados na masmorra. Os soldados espalharam a notícia por todo o país. Muitos jovens foram até os portões do palácio para resolver esse mistério. No entanto, ao aguardarem do lado de fora, acabavam caindo no sono e eram jogados na masmorra. Numa aldeia perto do palácio, havia um jovem muito bonito e de bom coração, que sempre gostou da filha mais nova do rei. O jovem não tinha mais parentes, além de sua avó, que vivia junto com ele. Um dia, sua avó teve uma ideia. Por que você não tenta resolver esse mistério? Você sempre disse que gostava da filha mais nova do rei. Mas até agora, nenhum rapaz que foi ao palácio conseguiu. Eu também não vou conseguir. Além do mais, nós somos pobres. O rei jamais entregará sua filha para se casar com um rapaz como eu. A senhora só pode estar brincando. Que bobagem! Tente fazer o que eu digo. E você vai conseguir. Eu vou lhe dar um manto mágico que pertencia ao meu pai. Quando você se cobrir com ele, se tornará invisível. Mais uma coisa, não coma nem beba nada do palácio. Boa sorte, meu filho.
Embora o jovem estivesse impressionado com o manto invisível, ele partiu imediatamente para o palácio para tentar a chance. Os guardas o levaram aos aposentos das princesas, assim como os outros que haviam tentado. À noite, a filha mais velha colocou uma pílula de dormir em um copo de água. Saiu do quarto e ofereceu o copo ao jovem que estava esperando na porta. Está quente. Você deve estar com sede. Aqui. Se quiser, posso te trazer outro copo. Obrigado. Sim, eu estava mesmo com sede. O jovem que estava com sede bebeu a água e caiu no sono até o amanhecer. No dia seguinte, enquanto esperava, outra princesa lhe trouxe um copo de limonada. Incapaz de resistir, o jovem também bebeu. Ele foi direto para o quarto designado para ele e roncou a noite inteira. Quando acordou pela manhã, ele disse: Como eu fui idiota. Como fui acreditar nas princesas. A minha avó tinha me avisado para não comer ou não beber nada. Esta será a minha última noite e eu não posso falhar. Ele foi novamente para o seu posto. Desta vez, uma das princesas queria enganá-lo com um copo de suco. O jovem fingiu que bebeu o suco na frente da princesa. Mas assim que ela entrou no quarto, ele jogou o suco fora e fingiu estar dormindo e roncando ao lado da porta. Vá dar uma olhada. O rapaz está dormindo lá fora. Uma das princesas abriu a porta e deu uma olhada. Você não está ouvindo? Ele está roncando. Tudo bem. Estamos livres. À meia-noite, quando o jovem vestiu o manto, se tornou invisível. E silenciosamente entrou no quarto das princesas. As princesas estavam usando lindos vestidos, com seus cabelos penteados e bem maquiadas. Havia um grande espelho no quarto delas. Todas ficaram em frente ao espelho, e a filha mais velha o tocou e mandou um beijo. O espelho deslizou para o lado, revelando uma porta para um túnel secreto. O jovem observava em choque enquanto as princesas, uma a uma, desciam as escadas. Ele seguiu as princesas, mas enquanto descia as escadas, acidentalmente tropeçou numa pedra e, ao cair, segurou firme no vestido de uma das princesas à sua frente. Au! Que isso? Alguém puxou a minha saia! Não tem ninguém aqui. Você deve estar imaginando coisas. Após centenas de degraus, finalmente chegaram em uma floresta. As folhas das árvores eram de ouro, os galhos eram de prata e eram cheios de diamantes. O jovem, que observava admirado, pegou uma folha de ouro e um diamante. Ele queria provas do que viu quando retornasse. Junto com as princesas, ele caminhou por um longo caminho. No final da estrada, um lago apareceu diante deles. Havia exatamente 12 barcos esperando pelas princesas. Belos rapazes estavam presentes para ajudar cada uma das princesas a subirem nos barcos. Por sorte, o jovem conseguiu pular no último barco. Minha nossa! Esse barco está mais pesado do que antes. É como se tivesse 3 pessoas. Vossa Alteza, por acaso ganhou peso? O quê? Um palácio com luzes magníficas apareceu na margem do outro lado do lago. A música podia ser ouvida por toda parte. Todos entraram no palácio e começaram a dançar com seus companheiros. As taças do palácio eram de cristal e os talheres eram de prata. Enquanto o jovem assistia àquele baile fantástico, decidiu comer um pedaço de bolo e beber um pouco de água. Não foi notado enquanto comia um pedaço de bolo de um prato de ouro, mas foi pego enquanto bebia água de uma taça de cristal. Oh, nossa, eu não acredito.
Olhem só, a taça está levitando. É como se alguém estivesse bebendo água. Ao perceber o que estava acontecendo, o jovem soltou a taça, que caiu no chão e se quebrou em pedaços. Você está imaginando coisas. Estamos cansadas de dançar. Você deve ter esbarrado na taça. Vamos, já é quase de manhã. Vamos voltar para casa. Mas... Estava na hora das princesas voltarem ao palácio. A filha mais velha reuniu todas as irmãs. Elas voltaram para o palácio da mesma forma que saíram, sempre seguidas pelo jovem. O jovem ficou feliz por ter resolvido o mistério dos sapatos e imediatamente foi ao encontro do rei. Vossa Majestade, é com alegria que venho informá-lo que eu descobri porque os sapatos de suas filhas desgastam depois de um dia de uso. Vossa Majestade, todos os dias as suas filhas vão a um palácio, logo depois de uma floresta mágica, e dançam a noite toda. Por isso, os seus sapatos estão sempre desgastados. O rei ficou chocado com a notícia e não queria acreditar no que ouviu. Hoje é o seu último dia. Como sei que não está mentindo para não ser jogado na masmorra? Alteza, eu trouxe muitas provas. Um galho de uma árvore de prata, com folhas de ouro, uma fruta de diamante e uma taça de cristal. O rei ficou surpreso com o que viu, mas também ficou feliz que o mistério finalmente estava resolvido. Ele seguiu o jovem pelo túnel. Passou por todos os lugares e viu com seus próprios olhos que o jovem estava dizendo a verdade. Agora vejo que você tinha toda a razão. Agora me diga, com qual delas você quer casar? Majestade, se ela aceitar, eu gostaria de me casar com sua filha mais nova. Claro, com a sua permissão. O jovem e a princesa mais nova viveram felizes para sempre. E ele também levou a sua avó para o palácio, já que ela o ajudou em tudo. Mesmo as princesas, não tendo gostado de terem sido descobertas, prometeram que nunca iriam a lugar algum sem permissão. Era uma vez uma garota chamada Dorothy, que morava com seu tio Henry e sua tia Anne no Kansas. A casa deles era muito pequena. Eles moravam juntos numa cabana no campo. Dorothy adorava correr nos campos com seu cachorro Totó. Um dia, enquanto ela brincava do lado de fora, o céu escureceu e uma tempestade começou a se formar. Em pânico, seus tios começaram a fechar as janelas enquanto chamavam Dorothy. Dorothy, rápido! Venha para o abrigo! Depressa! Um furacão se aproxima! A Dorothy e o Totó correram para casa. Mas pouco antes de chegarem ao abrigo, o tornado começou a girar e arrancou com força a cabana do chão. Totó e Dorothy voaram, girando com a casa. A Dorothy segurou o cachorrinho dela, esperando o tornado passar. Não fica com medo. Isso logo passa. Finalmente, num grande baque, a casa caiu no chão. Depois da tempestade, quando tudo estava mais calmo, a Dorothy e o Totó saíram da casa. Eles não acreditavam no que viam. Estavam num lugar totalmente diferente. Tudo ali estava cheio de flores brilhantes e coloridas. De repente, várias fadas pequeninas saíram das flores para cumprimentar os dois. Na frente de todas estava a Rainha das Fadas. Bem-vinda, Dorothy. Eu sou a Bruxa Boa do Norte. Eu vim aqui com as minhas fadas te dar os parabéns. Olá, bela Rainha das Fadas. É um prazer te conhecer. Mas eu não entendi por que você me deu os parabéns. O grande tornado trouxe a sua casa pra cá e você levou-a pro chamado Oeste, para bem longe da cidade de Oz, e você salvou o nosso país de um enorme perigo. Ai, é mesmo? Muito obrigada, senhora. Minha casa ter voado teve um lado bom. Veja, Dorothy, a bruxa amada Oeste sempre desejou ter esses sapatos. Ela tinha conseguido pegá-los, mas deve ter perdido quando voou para bem longe. Coloque estes sapatos agora, porque você vai precisar deles no futuro. Sem entender o porquê, Dorothy tirou seus sapatos e calçou o novo par na mesma hora. Minha querida fada, como é que eu volto para casa? Será que você pode me ajudar, por favor?
Eu sinto muito, mas só o Mágico de Oz pode te ajudar, Dorothy. Você precisa ir até a cidade onde ele mora. Você só precisa seguir o caminho e atravessar a floresta. Quando chegar à cidade, você vai ver um grande palácio. Adeus! De repente, as fadas se iluminaram e voaram para longe. A Dorothy e o Totó começaram a andar pelo caminho que as fadas indicaram. Não demorou muito para chegarem num campo de trigo dourado. De repente, eles ouviram um barulho. Oi, menina bonita! Por favor, me ajude! A Dorothy olhou para trás e viu um espantalho em pé parado no campo. Ele estava amarrado a um poste e tentava se soltar. Quando viu o espantalho falante, Dorothy correu até ele, surpresa. Por favor, me tire deste poste! Eu quero ser livre! Se eu tivesse um cérebro, eu encontraria um jeito de escapar! Estamos indo encontrar o Mágico de Oz para pedir que nos ajude a voltar para casa. Se você vier comigo e com Totó, acho que pode pedir um cérebro para ele. Essa é uma ideia maravilhosa! Claro, eu adoraria! Então me tire daqui para a gente seguir o nosso caminho! A Dorothy salvou o espantalho do poste para sempre. Então, os três seguiram na jornada juntos. Finalmente, chegaram na floresta. Encostado numa árvore ao lado da estrada, estava um homem de lata. Ele estava ocupado lubrificando seus parafusos e assobiando. Olá, garotinha e amigos! Aonde vão? A Dorothy contou tudo o que tinha acontecido para ele. Eu também vou. Quem sabe ele me dá um coração? Claro, por que não? Pode vir com a gente sim. Juntos, seguiram um longo caminho. Estava ficando muito escuro e a noite ficou umbrio. Dorothy notou um par de olhos brilhantes atrás de uma árvore. Ei! Quem é você? Saia daí! Cuidado, o que tá fazendo? Pode ser um monstro! Não é não, não se preocupe. Ei, você! Saia daí! De repente, um leão saiu lentamente de trás da árvore. Ele estava tremendo de medo, realmente apavorado. Olá! Por favor, não me machuquem. Eu sou um leão muito bom e eu tô com medo. Eu não tenho coragem. Eu sou um medroso. A Dorothy ficou triste quando viu o leão daquele jeito. O leão foi junto com eles ver o Mágico de Oz. Espero que consiga encontrar o que está procurando, Sr. Leão. Poucas horas depois, chegaram à cidade e pediram informações para chegar ao Palácio do Mágico de Oz. Quando atravessaram os portões da cidade, perceberam que tinham chegado num lugar incrivelmente bonito. A cidade era cercada por luzes brilhantes e flores maravilhosas. O canto animado dos pássaros era ouvido por toda parte. Juntos, foram falar com os guardas do palácio. Viemos ver o Mágico de Oz. Pode avisá-lo, por favor? De repente, as portas do palácio se abriram e eles foram com os guardas até o mago. O Mágico de Oz era um velho adorável e estava sentado num trono magnífico com uma roupa muito chique. E por que vocês querem me ver? Dorothy explicou tudo o que tinha acontecido. O velho mago era um homem de bom coração. Ficou muito triste pela menina. Na verdade, eu posso conceder todos os seus desejos, mas a bruxa amada Oeste tem uma varinha. Uma varinha mágica e incrivelmente poderosa. Ela quebra todos os meus feitiços. Primeiro, temos que recuperar essa varinha. Você devia ter enviado seus soldados. Ela conhece muito bem os meus soldados. Ela sempre manda eles de volta quando vê que estão se aproximando. Mas ela não nos conhece. Vamos tentar a sorte. Quem sabe não conseguimos.
Você é muito corajosa, Dorothy. Não posso fazer nada além de desejar muita boa sorte para você e os seus amigos. Fico aguardando boas notícias. Naquela noite, o Mágico de Oz convidou todos para ficarem como hóspedes no palácio. Na manhã seguinte, os 4 amigos partiram juntos. Quando se aproximaram do castelo, a bruxa má do oeste ficou chocada com o que viu. Quem são aqueles? Um espantalho, um homem de lata e um leão covarde. E uma garota muito bonita. Como ela não sabia quem eles eram e por que estavam indo até seu castelo, enviou 4 soldados bruxos para capturá-los. Soldados! Prendam quem se aproximar e joguem na masmorra. Eu quero saber por que estão me visitando. Os 4 bruxos voaram, capturaram os 4 amigos e trancaram todos na masmorra. Não! O que eles vão fazer com a gente? Eles vão nos cortar em pedacinhos e comer tudinho! Mãezinha! Por que eles nos trancaram aqui? Assustados, esperaram até a bruxa má do oeste conversar com eles. Você é a Dorothy? Virá comigo até a torre. Vai me explicar o que vocês querem. A bruxa segurou firmemente a varinha mágica. De repente, ela notou os sapatos da Dorothy. Eram os sapatos que ela sempre quis, mas que perdeu acidentalmente quando o furacão chegou. De qualquer jeito, ela precisava pegar os sapatos da Dorothy. Com os sapatos, os poderes mágicos dela ficariam mais fortes. Quando chegaram no topo da torre, começaram a conversar. Diga, Dorothy, esse é o seu nome, não é? Porque veio até o meu castelo. Eu quero voltar para minha casa no Kansas. Por isso eu vim procurar você. Eles me disseram que só você pode fazer isso. Claro que posso fazer isso, mas com uma condição. Você vai me dar os seus sapatos. Eu não posso. Preciso deles. Embora Dorothy não soubesse para que serviam os sapatos, se lembrou do que a fada tinha dito. A resposta irritou a bruxa má do oeste e ela percebeu que não ia conseguir os sapatos apenas conversando. Então não vai dá-los pra mim, não é? Eu sei como pegá-los. Volte aqui! Elas correram em círculos na torre e a bruxa perseguia Dorothy. Como os sapatos eram mágicos, a bruxa não conseguia pegar a Dorothy nem usando mágica. A bruxa má começou a ficar tonta depois de tantas voltas. De repente, ela perdeu o equilíbrio e caiu do topo da torre. Quando ela caiu no chão, se transformou numa enorme pedra negra. Pouco antes disso, ela deixou a varinha mágica cair. Dorothy pegou a varinha e foi até a masmorra libertar seus amigos. Dorothy, você chegou! Estávamos muito preocupados. Onde está a bruxa? Cadê a bruxa? Eles vão devorar a gente, não vão? Ai. Esqueçam a bruxa por enquanto. Nós temos que levar essa varinha para o Mágico de Oz imediatamente. Eles não demoraram muito para sair do castelo e foram para o Palácio do Mágico. Quando o mágico segurou a varinha, um sorriso se formou em seu rosto. Finalmente, o mal chegou ao fim, Dorothy. Agradecemos a sua ajuda. Agora, vamos realizar o desejo de todos. Com a varinha, o mágico concedeu ao Homem de Lata um coração. Ao espantalho, um cérebro. E deu coragem ao leão. Todos ficaram muito felizes. O leão não parou mais de rugir. Agora é a sua vez. Venha até aqui, Dorothy. Quero que preste atenção. Quando bater 3 vezes com esses sapatos no chão, todos os seus desejos vão se tornar realidade. Você vai poder ir para a sua casa e se juntar à sua família. Os amigos notaram que agora iam se separar e se abraçaram. Dorothy, graças a você, agora eu tenho cérebro e consigo pensar.
Saiba que se não fosse por você, eu estaria preso naquele poste no campo. Sim, Dorothy. Agora tenho um coração. Eu te amo. E por sua causa, agora eu sou um leão corajoso. Agora todos vão ter medo de mim. Eu tô tão feliz por ter conhecido vocês. Vocês foram ótimos companheiros. Muito obrigada. Tá na hora de voltar pra casa, Totó. Você tá pronto? A Dorothy segurou o Totó e bateu os pés no chão 3 vezes. De repente, ela apareceu em casa. O tio Henry e a tia Ann a abraçaram com força e ela contou tudo o que tinha acontecido. Agora ela estava em casa. E podia brincar com o Totó no campo.